pessoal, eu sou o Max e isto é um fantástico cocktail de cultura geral, nostalgia e imensa caturreira a que chamamos Saber é Poder Gerações. E vamos conhecer os nossos especialistas de hoje. Com mais movimentos que um polícia sinaleiro, é o nosso breakdancer. A vida para ele é um first person sandbox MMORPG. É o nosso gamer. Será o destino? Será apenas um concurso? Só um Chris Nathan poderá responder. É a nossa fantasista. Desejem boa sorte aos nossos guerreiros que se preparam para entrar na Pirâmide do Saber. Chegou a primeira decisão do jogo. Escolham a primeira década. Com que então? Empata 3, hein? Vamos decidir aleatoriamente. Mente rápida e dedos velozes são essenciais para responder à primeira pergunta. Além de Nicolau Breiner, qual o outro ator principal de Os Homens da Segurança? Desestabilização! Oh, não! Mas estão juntos na tristeza. As pontuações ficam iguais, tal como o meu otimismo. Vamos? Basta escolher uma porta. A maioria decide. Eis a decisão. Apresentamos os megatrunfos. São pequenos truques malvados que servem para atrasar um concorrente. Escolham um megatrunfo e contra quem querem usá-lo. O caos que comece. Ai, que dor. Dedos apostos, aqui está a pergunta. Quem foi o rapper dos anos 80 e 90 que ficou famoso por usar calças largas e abaixo da cintura? Temos uma rebeldia! Vitória bem merecida! Quatro belas portas. E qual delas querem abrir? Uma seleção soberba. E para vosso deleite, eis os saborosos megatrufos. Vamos a isto! Bingo! Out! Vem aí uma pergunta. Onde queria ir o Luís no álbum Brincando aos Clássicos de Ana Faria? Está a correr bem. Boa, boa! Boa, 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 boa! Já
já sabem como funciona, pergunto, onde querem ir agora? Empata 3. Vamos decidir aleatoriamente. É hora do Mega Trunfo! Soltei a pergunta! Um congressista corrupto sobe na hierarquia em qual série de TV dos Estados Unidos da América? Atiraram uma resposta ao ar. Eis a eleição. Vida moderna, mas qual tema? Não é para toda a gente, só para a maioria. E isso é suficiente. Estejam atentos. Esta vale mesmo muitos pontos. Qual foi o fenómeno viral do Facebook que ajudou a angariar dinheiro para os doentes de ELA em 2014? Não temos um consenso. E aqui está! Parabéns! É um fantástico! Por isso, vamos duplicar! Olhem bem para estas quatro portas. Qual preferem abrir? A maioria decidiu. Prevejo uma confusão. Baixos. Esta doeu, é? E voilà a pergunta. No verão de 2018, quem teve mais de 5 milhões de visionamentos no YouTube com Tô na Moda? Onde pensas que vais? Temos um par de sorrisos com esta resposta. Muito bem. Acabou-se. É o momento de felicitar quem conquistou a vitória. Pessoal, aqui está a estrela. Rapper, nunca vi um domínio tão fenomenal até ao topo da pirâmide. Mad props. Parabéns. E como prémio pela tua vitória, aqui vai um dos nossos factos preciosos. Embrulhado num pergaminho do saber. Podes guardá-lo só para ti ou compartilhá-lo. A escolha é completamente tua. Diverte-te.
Muito obrigado por terem jogado. Adeusinho. E nunca se esqueçam do maravilhoso poder do saber. Eu sou o Max e preparei vários desafios para pôr à prova a vossa sabedoria e inteligência no jogo Saber é Poder Gerações. E vamos conhecer os sabichões de hoje. A nossa diva procura ser um recorde de vendas. Vamos então ao Rock. Absolutamente adorável. É a nossa cinéfila. Aqui está alguém com olho de falcão, mas será que também tem cabeça de passarinho? Uma salva de palmas para o nosso grupo de concorrentes que se prepara para entrar no desafio da Pirâmide do Saber. Preparem bem os dedos, porque estamos prestes a embarcar no primeiro desafio. É impressão minha ou esta é a altura ideal de jogar um pouco de isto ou aquilo? Basta deslizar para a esquerda ou direita para onde julgarem que pertence. Videojogo dos anos 80 ou jogo de tabuleiro? Vamos começar! Podem parar de deslizar os dedos. Sempre a pontuar até ao topo da classificação. Estão prontos? Aquela parte significa que chegou o segundo desafio. Vamos! Já sei o que nos vai ajudar a avançar. Uma reação em cadeia! Arrastem o dedo da primeira palavra até à última para formar a resposta. Arrasta para completar o título da telenovela. Preparem-se, malta! Vamos!
Ok, acabou. Uma prestação brilhante, pequenina elfa. Estejam bem preparados, pois vem aí o desafio número 3. Chegou a hora de juntar bem as peças no Preenche os Espaços. Basta tocar nas letras que faltam e já está. Completa os nomes dos artistas ou das bandas. E começou! Acabou o tempo. Ana, a nossa fantasista, limpou tudo como se fosse uma esfregona mágica. Parabéns! Vamos virar o jogo do avesso com o próximo desafio. Preparem-se para encontrar o par perdido! Neste jogo, terão de ligar as duas metades da resposta. Se acertarem, elas desaparecem. Liga os atletas às respectivas modalidades olímpicas. E começou! Ligar. Acabou. Duas vedetas de ligações. A pontuação máxima. Não parem. O quinto desafio está atrás daquela porta. Vamos girar e girar, pois chegou a hora do rodar para ganhar. Girem a roda de um lado para o outro para encontrar as respostas. Quando decidirem, toquem. Associa o facto à loira emblemática. Estão todos prontos? Vamos jogar. Este desafio terminou. Tenho o prazer de declarar que esta vitória é toda vossa. A
Agora é que vai aquecer. É o desafio final. Eliminem todas as vossas dúvidas no Jogo das Diferenças. Basta descobrir qual das três é a diferente e dar um toque. Seleciona o filme que não estreou na década de 2000. Prontos? Vamos! Fim do tempo. Um desempenho eliminador que ficará para a história. Parabéns, Pipoquinha. Acabou-se. É o momento de felicitar quem conquistou a vitória. Pessoal, aqui está a estrela. Hoje não precisaste da sorte dos dados. És a nossa fantasista. Parabéns! E como prémio pela tua vitória, aqui vai um dos nossos factos preciosos. Embrulhado num pergaminho do saber. Podes guardá-lo só para ti ou compartilhá-lo. A escolha é completamente tua. Diverte-te! Muito obrigado por terem jogado. Adeusinho e nunca se esqueçam do maravilhoso poder do saber. E bem-vindos de novo ao Saber é Poder Gerações. E vamos conhecer os nossos ilustres concorrentes. Mais uma jogada bem temperada pelo nosso cozinheiro. Sempre a plantar a semente de vitória. É a nossa Pipoquinha. Meus senhores, a heroína mais lendária de sempre, a Fantasista. Desejem boa sorte aos nossos guerreiros que se preparam para entrar na Pirâmide do Saber. Amigos, companheiros, palhaços, para dar início à nossa odisseia, vão ter de decidir a primeira década. Como sempre, a maioria decide. A primeira pergunta do jogo, preparem os dedos. A vossa rapidez será decisiva. Qual o thriller de ação de 2011 em que um escritor em dificuldades obtém acesso a 100% do cérebro? Alguém soltou as amarras. Olha, era aquela, mas deixem lá, não faz mal.
Para onde vamos? Uma seleção fenomenal. O que acontece? Na pirâmide do saber, fica na pirâmide do saber. Força! Preparem-se bem. Fachos. Sopas de letras. Fachos. De dentes cerrados. Hora da pergunta. Better Call Saul é a prequela de 2015 de qual série dramática de televisão? Desestabilização! Ganhaste! Saborei ao momento! Já sabem a pontuação. Para onde vamos agora? Ah, que lindo! Temos três sorrisos. Bora aí mudar o rumo dos acontecimentos com os Mega Trunfos! O que escolheram vocês? Discoteca Infernal. Fachos. Bombas. Mas isto é... Preparem-se, pessoal. Eis a hora da questão. Qual é o elemento canino da Patrulha Pata que adora reciclar? Um rebeldia. Que reviravolta surpreendente. Muito bem. Esta porta é uma entrada para algo de completamente diferente. Ok, pessoal, vamos procurar o par perdido. Só têm de juntar as duas metades para formar uma ligação. Se acertarem, elas irão desaparecer. Liga as personagens às respectivas companhias. Comecem a ligar! Esse desempenho conquistaria qualquer masmorra fantasista. Acabou-se. É o momento de felicitar quem conquistou a vitória. Pessoal, aqui está a estrela. Epá, isso foi uma vitória bem grelhadinha, com meia dose de domínio absoluto. Muitos parabéns. E como prémio pela tua vitória, aqui vai um dos nossos factos preciosos. Embrulhado num pergaminho do saber. Podes guardá-lo só para ti ou compartilhá-lo. A escolha é completamente tua. Diverte-te. Muito obrigado por terem jogado. Adeusinho. E nunca se esqueçam do maravilhoso poder do saber.